Esta palestra é uma tentativa de obedecer aquele dito de Santo Agostinho que a gente deveria crer para entender. Então eu vou contar algumas coisas a vocês que eu acho que eu creio, mas que eu não tenho certeza de entender. A respeito de Thoreau, que é uma prática perigosa. Eu sei disso, mas eu quero oferecer a vocês algo novo, mesmo que talvez uma coisa que não esteja inteiramente pronta. Vamos ver como a coisa anda. O título da palestra é Eis-me aqui, Economia e Experiência em Thoreau. Introdução. Nesse ensaio, eu pretendo localizar Thoreau, situá-lo, por assim dizer. Temo que o Walden seja um dos livros mais mal lidos de que consigo me lembrar. Há todo tipo de razões pelas quais o livro é tão mal lido, e não vou tentar agora tentar catalogá-las. Mas entre as mais importantes delas está o fato de que o livro é, muitas vezes e até normalmente, lido por leitores e leitoras que simplesmente não estão ainda prontos para ele, não estão prontas para ele essencialmente. A inteligência por si só não é suficiente. Leva muito tempo para ficar velho o suficiente para ler o Walden. Temo que eu mesmo seja um pouco jovem para ele. De qualquer modo, não é um livro para pessoas imaturas. Só uma pessoa com uma certa maturidade, com uma certa experiência, está pronta para se defrontar com suas páginas. Lembre-se da advertência de Aristóteles no Princípio da Ética Nicômaco. A advertência de que uma pessoa jovem não está apta a frequentar as aulas. Cito porque não é versada nas questões práticas da vida. Fim da citação. As questões que constituem a matéria do livro. Deveria haver uma advertência semelhante no Princípio de Walden. E talvez haja em sua epígrafe. O livro visa despertar os vizinhos de Thoreau. Mas os jovens ainda estão velhos o suficiente para terem caído no sono que Thoreau combate, o sono da razão, uma espécie de ensombreamento existencial que pode sobreviver apenas às pessoas que tenham passado parte de suas vidas no exterior de um lado para o outro, às pessoas que sejam velhas o suficiente para serem chamadas cidadãos de Concord. Isso não quer dizer que as pessoas jovens estejam despertas no sentido crucial para Thoreau. Quer dizer antes que elas não estão nem dormindo nem acordadas, e sim no limbo da consciência. Eu admito que o próprio Thoreau é parcialmente responsável pela má leitura de Walden. Por exemplo, ele fala de seus ouvintes a propósito como estudantes pobres. Mas uma leitura deliberada do texto revela que eles não estão falando das pessoas que têm a idade de estudantes, e sim de pessoas que mantiveram uma certa plasticidade mental e de caráter, que ainda são pessoas que sejam incitadas à ação pela conclamação à melhoria. Pela conclamação a elevar a sua vida por um esforço consciente. A pobreza que Thoreau se refere, antes de mais nada, é semelhante à pobreza da qual fala o Sermão do Monte. Pobreza de espírito. Uma receptividade humilde, uma disposição de não apenas ouvir alguém falar sobre mudança, mas de efetivamente tentar mudar. Já que mencionei Aristóteles, ele aparecerá mais algumas vezes nestas páginas, vou citar aqui no início deste ensaio. A outra grande advertência das primeiras páginas da Ética Nicômaco, a respeito do tipo de estudo que ela é. Cito: visto que o ramo da filosofia na qual estamos presentemente engajados não é como os outros teórico em seu objetivo, porque estamos estudando não para saber o que é a bondade, e sim para nos tornarmos bons, já que de outra forma ele seria inútil, precisamos aplicar nossas mentes ao problema de como nossas ações deveriam ser realizadas, porque é elas que determinam efetivamente nossas disposições. Fim da citação. Embora eu não considere a distinção de Thoreau entre o teórico e o prático como um simples reflexo da distinção de Aristóteles, leve essas palavras efetivamente a sério como uma advertência a respeito do tipo de estudo que Walden é. Você o lê não para aprender o que é a economia, mas para se tornar econômico, porque do contrário ele seria inútil, um canto vazio, algazarra irritante de um galo. Mais uma advertência de Aristóteles parece apropriada apenas para salientar o aspecto que eu quero salientar. Citação. Às vezes da Ética Nicômaco, a maioria das pessoas recorrem à teoria e imagina que estão sendo filosóficas, porque dessa maneira elas serão sérias, portando-se como inválidos que ouvem curiosamente seu médico, mas não cumprem nenhuma dessas instruções. E como os corpos dos últimos não se beneficiarão desse tratamento, da mesma forma, as almas dos primeiros não se beneficiarão dessa filosofia. Fim da citação. Mas a maioria dos leitores de Walden recorrem à teoria, teorizam o livro e assim o desnaturam. O autor de Walden é um economista da natureza humana.
Ele diagnostica nossa enfermidade, a desordem em nossa economia doméstica, nas famílias, as razões pelas quais estamos desalojados. Ele destaca as causas de nossos mais tenebrosos sofrimentos. Precisamos nos submeter a essas páginas, talvez de maneira experimental. Ainda assim, precisamos nos submeter a elas, ou então simplesmente não atinaremos com o livro de modo algum. Se teorizamos Walden, apreendemos sua casca, mas ao preço de sua fecundidade, reivindicamos sua forma, mas negamos seu poder. Embora não vá aprofundar essa ideia, agora, o fato de usar a palavra poder me lembra de oferecer o seguinte lembrete. O livro de Thoreau é um dos muitos na história da filosofia que fazem parte da literatura de poder de De Quincey e não de sua literatura de conhecimento. A Ética Nicômaco de Aristóteles é talvez a primeira obra de filosofia a chamar explicitamente a atenção para o fato de que ela faz parte de uma literatura que não é do conhecimento. Pois, por certo, o mestre Aristóteles, Platão, e o mestre de Platão, Sócrates, dominavam a distinção dessa espécie. E também estavam envolvidos na prática de algo, seja o ato de escrever diálogos ou de realizá-los, que não podia ser restrito à literatura de conhecimento. Pense na conclusão do Teeteto, em que Sócrates explica a Teeteto a aporia em que eles caíram, que, ainda que triste, se a conversa pertencesse inteiramente à literatura de conhecimento, deveria, na verdade, ser vista como uma fonte sinalizadora de poder para Teeteto à medida que este segue em frente em sua vida. Mas muitas vezes nossa resposta padrão a essa distinção, ou a distinções afins a ela, é compreendê-la como se ela se assinalasse numa divisão dentro da filosofia, e sim entre a filosofia e a não filosofia. E assim, obras como as Aristóteles ou de Thoreau só podem ser realojadas na filosofia por meio de uma recategorização. E então, infelizmente, perdemos a obra em si. Nós mantemos o que poderíamos chamar de gêmea verbal dela, mas essa gêmea não é idêntica à própria obra. Com frequência, nós supomos secretamente que a filosofia prática seja apenas uma espécie de filosofia teórica, digamos uma teoria sobre a prática. Isso não é mais verdade do que é verdade que um verbo seja uma espécie de substantivo, digamos um substantivo que nomeie uma ação. A distinção entre um verbo e um substantivo é uma das maiores distinções que há. E mesmo se aplica a distinção entre o teórico e o prático. A filosofia não é esgotada pela teoria, ao menos não no sentido lógico de esgotada. Mas é esgotada por ela, muitas vezes, em outro sentido, sentido mais familiar. No que se segue, eu vou enveredar por dois temas que estão no centro de Walden: economia e experiência. Eu não consigo separar nitidamente os temas. Entender um deles implica entender o outro. Mas a economia aparece primeiro no livro, de modo que eu vou retomar esse tema primeiro. Depois vou tratar da experiência. Admito agora, antes de começarmos, que o que estou oferecendo é uma forma de pensar sobre Thoreau que ainda está se desenvolvendo, uma forma que eu mesmo não dominei, se é que ela funciona e pode ser dominada. Meu próprio método visa exemplificar e não meramente descrever o que entendo ser o método de Walden. Então, segunda sessão, trata da economia. A primeira parte se intitula Economia e Apreciação Conceitual. Freud escreve economia em lugar de filosofia. Assim como Wittgenstein inicialmente escrevia lógica em lugar de filosofia e mais tarde escrevia gramática em lugar de filosofia. Concentremos por um momento nesta última substituição de Wittgenstein. Ele ampliou o alcance da gramática quando a colocou no lugar de filosofia. Mas não estava simplesmente transformando uma palavra em sinônimo da outra, como um código. Quando eu digo abacaxi, o que eu realmente quero dizer é urgência extrema. Não. O termo gramática amplia seu alcance, de modo que não é mais estritamente sinônimo de seu uso em manuais de gramática ou em aulas do ensino fundamental. Mas tampouco se tornou ambíguo ou vago. Chamemos-lo antes de elástico ou elasticizado, esticado ou estendido. A gramática Wittgensteiniana reconhece diferenças entre espécies de palavras, partes de falas, mas está repleta delas e não fixa seu nome em oito, ou se o faz, reconhece que há variedades inesperadas em cada uma das partes. A gramática Wittgensteiniana trata as diferenças entre partes de fala como as maiores diferenças existentes, e não como diferenças sutis deixadas por conta de gramáticos funéreos, aqueles que, antes de falar, querem aprender a falar, e que assim morrem em silêncio, se não do silêncio. Vou fazer algo semelhante com a palavra economia. Ele não simplesmente a coloca no lugar da palavra filosofia, mas estica o termo e depois usa o termo esticado em lugar de filosofia. Economia, como o Thoreau usa a palavra, é radical.
firmemente vinculado às suas raízes gregas e ao sentido que tinha para Aristóteles e para o aluno de Aristóteles que escreveu a Economia. O entendo de Nietzsche é distanciar a filosofia, assim como ele a entende e pratica, da filosofia, assim como é entendida e professada. Thoreau quer tornar a filosofia mais sóbria. Primeiro, de onde na acepção de sóbria usada por Kierkegaard, em que a sobriedade aumenta na medida em que o que é crido e o que é vivido diminui. Nesse sentido secundário, Thoreau pretende tornar a filosofia mais sóbria na acepção de sóbria usada por J.L. Austin, que sonhou o lema de uma filosofia sóbria. Nem tudo, nem o fim de tudo. Uma filosofia sóbria, uma economia do tipo proposto por Thoreau, vai minimizar a distância entre a aparência existencial ou vivida e a realidade, e vai renunciar à sua ambição de dizer tudo ou, ao menos, de dizer a última palavra. É claro que sóbrio não é realmente uma palavra que esteja no léxico de Thoreau, mas sugiro que é isso que ele pretende quando observa que o que ele exige de cada pessoa é um relato simples e sincero de sua vida. Simples não deve ser entendido aqui como um antônimo de complexo. Afinal, que relato de uma vida é mais complexo do que Walden? Mas como antônimo de confuso. Sincero significa cândido e franco, isento de hipocrisia, cheio de candura. Sóbria. Uma economia assim vai se dedicar a proporcionar verdades duras e inteligência implementável. Como obra da economia thorniana, Walden assume a forma de uma mescla de exercício espiritual indireto e direto. Indireto na medida em que é um relato sóbrio da vida do próprio Thoreau. Centro do método de Wittgenstein aqui também concentra o método de apreciação conceitual de Ziff. Os conceitos como obras de artes podem ser exibidos, mostrados. E central para esse ato de mostrar é o tipo certo de chamar a atenção para o conceito, ou de colocar o conceito no lugar certo, no conjunto certo de outros conceitos em algum sentido alternativos. Thoreau não tem interesse em compelir seu leitor ou sua leitora a concordar com ele. O que ele quer é conversão, não conclusão. Assim, ele descreve formas de vida, principalmente de sua própria e de seus vizinhos de Concord, chama atenção para elas de uma certa maneira, coloca-as lado a lado. Ajuda-nos a ver o conceito ou os conceitos que essas formas de vida exemplificam. Ele não está sugerindo que não haja outras alternativas, impingindo-nos um dilema existencial falso, como se houvesse uma só amálgama concebível, a vida boa para os seres humanos, e uma das formas de ver essa amálgama a saber a dele próprio. Há ideais disparatados presentes na vida humana, mas qualquer pessoa tem o mundo e tempo suficiente para perseguir e muito menos para realizar, e nós precisamos ter a graça de ser divididos entre eles, ou talvez de perseguir e às vezes de realizar um meio termo entre eles. Não somos forçados ou forçadas a optar simplesmente entre ser uma Martha de Concord e uma Mary de Walden. Mas levar-nos a reconhecer que existe uma opção nos convida a reconhecer que estar ocupados com muitas coisas frequentemente nos cega para outras coisas que são necessárias, ou para as coisas necessárias. Talvez na maioria das vezes isso nos induza a esquecer que a qualidade do nosso viver em grande parte é determinada não pelo fato de assegurarmos as coisas que são necessárias, mas pela maneira como as asseguramos. O lucro e o prejuízo. Às vezes, muitas vezes, asseguramos coisas às vezes de uma forma mortal. O lucro e o prejuízo cabem em nossos métodos e não o que os métodos asseguram. É melhor um pedaço de pão seco e a tranquilidade do que uma casa cheia de sacrifícios com discórdia. Alguns
algumas coisas que tratamos como necessárias são de tal natureza que não podemos tê-las sem prejuízo, porque não há método para assegurá-las que não nos deixe no vermelho. O que eu quero que percebamos é que normalmente podemos assegurar as coisas que são realmente necessárias sem entrar no vermelho. Para ele, há uma generosidade na natureza. O que realmente precisamos dela é nosso, quase de graça. Batei e abriu-se-vos-á, buscai e achareis. Nós temos que bater, buscar, pedir, suplicar, orar. Temos que confiar bem mais do que o fazemos. Devemos viver em simplicidade, independência, magnanimidade e confiança. E esta última palavra é como amor na tríade de fé, esperança e amor. A maior delas é a confiança. E devemos resolver alguns dos problemas da vida não apenas teoricamente, mas em termos práticos. A formação de teor neste caso é complicada. É claro que ela o é quase sempre em toda parte. Não entendo que ele esteja nos prescrevendo a solução teórica e prática para alguns dos problemas da vida. Entendo em vez disso que esteja sugerindo que qualquer solução puramente teórica para um problema assim não é uma solução genuína. Temos que viver uma vida em que não haja apenas pensamentos sutis, mas em que nosso próprio viver seja ditado pela sabedoria que amamos. Do contrário, somos amantes infiéis, dispostos a dizer em palavras que não queremos dizer a ouvidos. Somos ouvintes de palavras, mas não praticantes delas. Falou tem menos paciência do que Tiago ou Kierkegaard para com o amor sem obras de amor. Os problemas da vida são problemas práticos, ao menos primordialmente. Embora tentemos torná-los sublimes e elevantes à condição de problemas puramente teóricos. Tomemos, por exemplo, o problema de outras mentes. Em muitas de suas formas determinadas, não se trata de uma tentativa de refinar nossa própria dureza de coração e indiferença, transformando-a em um problema para reflexão. Não se trata de uma forma de escusar nosso medo do reconhecimento, congratulando-nos por nossa magnanimidade epistêmica. O problema teórico exerce a função de um assunto secundário que desvia a atenção, ocultando nossos próprios fracassos pessoais, a esclerose do nosso coração e nossa falta de atenção, e engrandecendo-os ao transformá-los em dores da consciência epistêmica apropriadamente atendidas. O aspecto que quero salientar aqui não é redutivo. Não estou sustentando que todos os problemas da vida se reduzam a problemas práticos, que não haja realmente problemas teóricos na vida. O que eu, e assim suponho de Thoreau, o que quero salientar é que na maioria das vezes, os problemas da vida são problemas práticos, e de que se resolvê-los não depende da solução de um problema teórico a eles associados, se é que o há. Na verdade, a relação entre um problema prático e um problema teórico associado a ele inverte a direção esperada. Muitas vezes, a aparente impossibilidade de solução de um problema teórico associado resulta do fato de não conseguirmos enfrentar ou enfrentar adequadamente o problema prático. O meu próprio medo de que eu não possa conhecer o outro, ou o meu próprio medo de ser conhecido pelo outro, amplia o abismo teórico que eu suponho que seja fixado entre mim e o outro. Meu medo amplia o abismo entre minhas premissas e minha conclusão. Entre o que eu suponho que esteja disponível para mim ou outras pessoas e o que eu suponho que esteja sendo escondido ou que seja meu segredo. Verifica-se que a antiga charada, e se a pessoa cética pode viver seu ceticismo, ela própria é sombreada por uma charada maior e mais obscura, a saber se a pessoa cética pode parar de viver seu ceticismo tendo tempo suficiente para encontrar uma forma de superá-lo. A filosofia de Thoreau, sua economia, é necessária não porque não possamos viver nosso ceticismo, mas sim porque podemos e o vivemos. Libertar-me do meu ceticismo vivido é mais uma questão de ampliar ou flexibilizar meu caráter e de suavizar meu coração, e menos uma questão de adquirir informações ou conhecimento. Nenhuma quantidade de teoria pode simular o compromisso real ou solução real. O termo usado por Thoreau para o ceticismo vivido é o silencioso desesperado. Desespero silencioso. Thoreau escreve para combater esse desespero silencioso. Um desespero que passa por nós como um arganaz, nunca perturbando a grama, mas deixando atrás de nós dias vazios e noites vazias. Thoreau agrupa vivas não consumidas pelo desespero silencioso ao lado de vidas que o são. Menos lembra que nós podemos escolher, que nós já escolhemos. Será que minha vida precisa exemplificar o desespero silencioso? Será que eu preciso viver desalojado, infeliz, lentamente inepto e modernamente peguino? Ou posso viver além daquele desespero, viver uma vida repleta de necessidades asseguradas corretamente, uma vida ajolada e feliz? O que me mantém preso a esse desespero silencioso? O que me faz pensar que essa é a vida que eu deveria viver? A próxima sessão se chama Duplicação Ascendente, Duplicação Descendente.
Eu me exercitei durante muito tempo com uma passagem em Walden. Uma das passagens com o sentido, não tenho certeza, mas tenho certeza que a passagem incide sobre a questão do desespero silencioso e do método estouroniano de apreciação conceitual e última em sua noção de experiência. Então, vou lembrar vocês a passagem. Eu cito: com o pensamento, nós podemos estar fora de nós mesmos de um sentido são. Com o esforço consciente da mente, nós podemos nos distanciar de nossas ações e de suas consequências. E todas as coisas boas e ruins passam por nós como uma torrente. Nós estamos inteiramente envolvidos na natureza. Eu posso ser uma madeira flutuante no rio ou a Indra no céu olhando para baixo. Eu posso ser afetado por uma apresentação teatral. Por outro lado, eu posso não ser afetado por um acontecimento efetivo que parece dizer mais respeito a mim. Eu só me conheço como uma entidade humana, a cena, por assim dizer, de pensamentos e emoções, e estou ciente de uma certa duplicidade pela qual posso ficar distante de mim mesmo como de outra pessoa. Por mais intensa que seja minha experiência, estou consciente da presença e da crítica de uma parte de mim, que, como por assim dizer, não é uma parte de mim, e sim uma espectadora, que não compartilha uma experiência, mas toma nota dela, e que não é mais eu do que é você. Quando a peça, ou passou a tragédia da vida terminar, o espectador segue seu caminho. Foi uma espécie de ficção, uma obra da imaginação apenas, na medida em que, no que diz respeito a ele, essa duplicidade pode facilmente nos tornar maus inimigos e maus amigos, às vezes. Até aqui a citação de Thoreau. Essa duplicidade em nós que Thoreau identifica tem, para emprestar uma frase, Emerson, tem duas alças. Ela pode ser retomada de uma forma positiva ou de uma forma negativa. A forma positiva é um retomar que reconhece a duplicidade em nós, nossa vida anfíbia, que reconhece que ela é interna ao que significa ser humano. Essa forma positiva nos permite nos resituar no espaço e no tempo. Digo nos resituar em relação a nós mesmos. Ela é a reflexão, nossa reflexão, essa duplicidade. E enquanto ela permanecer nossa, é um modo diferente de absorção dentro das circunstâncias. Richard Gottschalk apreende a forma positiva da seguinte forma, e eu cito de Gottschalk: o objetivo do filósofo é o universal e o eterno. O universal e o eterno, entretanto, são, e são refletivamente disponíveis só em através do indivíduo e do temporal. Ou melhor, visto que o universal, individual, o eterno e o temporal não são coisas distintas ou opostas, elas constituem reflexivamente aspectos caracterizáveis da situação concreta do ser. A reflexão precisa irromper para fora da imersão não reflexiva na situação atual presente. Ao fazer isso, ela não deixa a situação, mas constitui aquele modo alterado de absorção dentro da situação concreta que tenta trazer à tona, na concepção, o universal e eterno acessível a ele. Até aqui a citação. Bem, isso é um ponto que entra profundamente em Walden, até o seu fundo, por assim dizer. Nosso acesso ao que é universal e eterno se dá através do que é individual e temporal. Mas com a importante qualificação, restrição de que nós pensemos as duas pares, individual, universal e temporal e eterno, como distintos um dos outros da forma errada, digamos, como distintos platonicamente, e também não como opostos. Concebê-los como opostos, que é a própria uma forma distinta de pensar sobre eles como coisas distintas, é um desastre. Porque nos deparamos com o problema de distribuir a realidade, por assim dizer, entre esses opostos. Isso nos coloca numa confusão metafísica. Ou um lado ou o outro é o lado real, e o outro é o irreal, exceto, bem, é claro, sabe, não exatamente real, porque ele é, em alguma forma ou outra, ele quase é. É como se a existência fora um jogo como atirar ferraduras. Platão chamou a proximidade de participação. Acho uma parte crucial da atividade do filósofo e do economista de Thoreau é distinguir entre distinções. As distinções entre individual, universal e temporal e eterno não são distinções entre opostos. Nem todas as contraposições são contraposições entre opostos. Gottschalk entende que o universal e o eterno sejam aspectos reflexivamente caracterizáveis da situação concreta do ser, como revelados por um modo alterado de imersão na situação concreta. Discernir o universal eterno exige não que eu abandone minha imersão na situação concreta, e sim que eu altere meu modo de imersão nela. Passar do individual e temporal para o universal e eterno não exige uma relocalização metafísica, a fuga de Plotino do só para o só, mas exige uma reorientação, uma nova moda de escuta, uma nova forma de receptividade. Eu não tenho que viajar.
eu não saio da imersão e sim mudo de minha modo de absorção numa situação, permanecendo imerso. Eu me torno, como eu gostaria de expressá-lo, e aqui eu vou, além daquilo que gosto de dizer explicitamente, eu me torno mais profundamente imerso. O universal e eterno se encontram não na abstração das coisas individuais e temporais que nos cercam, e sim numa absorção mais consciente, mais comprometida e mais profunda nelas. Pense nesse modo mais profundo de imersão como mover-se de glória para glória. A chave aqui é o empoderamento, um alcance maior em profundidade e recurso, porque eu estou assim, eu não estou relocalizado. A minha imersão não diminui ou enrijece minha presença prática no mundo, mas aumenta e a torna mais flexível. Eu me torno mais plenamente responsivo à situação concreta, menos distraído ou abstraído, mais atento. Na verdade, nesse modo alterado de imersão, eu me dou conta que é meio modo de uso de imersão, que é muitas vezes abstrato ou distraído, inatentivo, dormiu. As coisas se apresentam para mim de uma sucessão enfadonha da mesma coisa, da maldita mesma idade. Eu deslizo, flutuo entre as coisas e praticamente não faço contato com elas. Mas eu não quero me perder nessa parte do aspecto que eu quero ressaltar. O que estou tentando fazer é caracterizar uma forma positiva de duplicidade, multiplicidade de modos de absorção. Uma que vale a pena cultivar, mesmo que ela possa nos ter, exigir um custo e que às vezes nos faça maus vizinhos e amigos. Acho que essa é a forma que eu estou de contar o custo que reflete um passado de imersão, onde imersão diz: eu ponho de lado a mulher, o irmão, a esposa, quando o meu gênio me chama. Bem, eu entendo que isso esteja nos alertando para não ir muito longe demais com essa duplicidade. Nós não podemos eliminá-la, exceto nos mortificando, negando quem nós somos. E, na verdade, nós realmente devemos cultivá-la. Mas de modo cuidadoso, circunspecto, tentando encontrar a quantidade certa dela, e numa vida que, para ser tudo o que deveria ser, necessita de vizinhos e amigos. O fato de sermos duplos não é uma desculpa para nunca estarmos plenamente presentes ou para escolher a duplicidade no momento errado. E a forma negativa de entender essa duplicidade é algo que o Gottschalk nos ajuda a entender também. Mais uma situação de Gottschalk. A filosofia, ao buscar o universal e eterno, busca o que se subjaz e permeia a si mesma. Isto é, está uma busca do ser a partir de dentro do ser. O ser dentro do ser é agente e seu pensamento para refletir sua situação como agente, para elucidar seu ser e os outros seres no mundo, precisa se envolver na presença de, precisa permanecer ao senso de ser. De ser pertencente a um ser, ao ser. O ser humano não pode sair de sua condição para olhar para ela, assim como não pode sair do ser para olhar o ser. E olhar para os outros não vai nos permitir elucidar os outros em seu ser, porque olhar para envolve, entre as coisas, uma presunção de distanciamento em desacordo com a maneira como as coisas existem universalmente. Portanto, da maneira em que as coisas para as quais eu olho são essencialmente unidas comigo e meu ser. E aqui a citação. A maneira que eu de retomar essa duplicidade é entendê-la como se nos permitisse escapar de nossas condições concretas, de relocalizar metafisicamente o ser, de olhar para o ser. Ou seja, sermos espectadores. Há um pressentimento de McDowell, não apenas no aspecto de Gottschalk, que estamos também na sua terminologia. Olhar a partir de fora parece a expressão de McDowell de olhar de lado. Então, enquanto que a duplicidade, estou fala em seu sentido positivo, nos torna às vezes vizinhos e amigos ruins, ele nos deixa entre os amigos e vizinhos e nos deixa com o senso de ser pertencendo a um ser, no ser e entre seres. Nós permanecemos unidos e reconhecemos a missão. Eu posso alterar a minha forma de absorção do ser, mas eu não posso deixar de ficar absorvido no ser. Eu posso encontrar meu caminho para uma absorção em minha própria agência, em outros agentes ou em outras agências, que vai permitir encontrar o universal e eterno, mas eu não me quero me tornar o querubim alado de Schopenhauer ou o espectador de Platão, e assim encontrar um novo mundo de ser entre os quais posso estar. Entender isso não só me obriga a como descobrir a realidade entre os mundos, mas também me obriga a descobrir como descobrir o valor entre eles. Um dos perigos dessa multiplicação de mundos é que ela nos convida a pensar que nosso mundo, isto é, este mundo, vai acabar cedendo à nossa compulsão de encontrar uma explicação total. Que nós podemos encontrar uma posição favorável a partir da qual as opacidades e densidades deste mundo podem ser tornadas transparentes e delgadas. E, naturalmente, isso. Essa necessidade nunca surge para o outro mundo,
Nem para o mundo verdadeiro, porque é hipostatizado como plenamente inteligível, livre de opacidades e densidades. Considerem as formas de Platão, plenamente transparentes, tênues, iluminadas a partir de dentro, livres de todas as sombras até a sombra da virada. Vê? No fim das contas, os mistérios de nossas relações conosco mesmo e com os outros e com o mundo, que este mundo serão eliminadas e nós seremos. Conheceremos outro mundo verdadeiro. Ou se isso se provar impossível, vamos abandoná-lo para outro mundo, vamos deixá-lo nas trevas e irreal ou sem valor. É melhor aceitar o conselho de Thoreau. Uma palavra no tempo. A autora Mary Robinson respondeu se ela tinha um despertar religioso. Ela disse, não, uma experiência mística seria um desperdício para mim. As coisas ordinárias sempre me pareceram luminosas. Uma noção talvez profundamente implantada em mim, que há dois lados de nosso encontro com o mundo. A gente não percebe simplesmente algo que está estaticamente presente, mas na verdade existe uma qualidade visionária em toda a experiência. Ela significa algo porque ela está dirigida a nós. Esse é o que se encontra em Walt Whitman e Emily Dickinson. A gente pode aurir a percepção da mesma forma que um místico aure de uma visão. Essa noção clarividente certamente é uma noção que permeia Walden. Não é surpresa que Robinson também a encontre nas páginas de Whitman e Dickinson. A luminosidade do ordinário é o que o modo alterado de imersão nos mostra. Nós podemos aurir a orientação dessa imersão, dessa percepção imersa, da forma como os místicos auriram a orientação das visões. A exceção nessa parte são escolhas não forçadas. Gostaria de sublinhar uma característica crucial da apreciação conceitual de Thoreau. É uma forma de cortesia, um tato delicado que a caracteriza do início ao fim. Isso permanece verdadeiro mesmo em todos os gritos de alegria de Thoreau. Thoreau respeita tanto seu leitor que ele dá a seu leitor espaço. Uma penumbra recobre toda a alteridade. Essa penumbra é a liberdade do outro. Thoreau escreve reconhecendo e convocando a liberdade de seu leitor, assim como ele vive reconhecendo e conclamando sua própria. Walden é uma obra penumbrosa. Seu método internaliza uma certa reserva, uma certa reticência. Thoreau espera de um tato delicado semelhante de seu leitor. E eu cito Walden, vocês vão perdoar algumas obscuridades, porque há mais segredos na minha profissão do que na maioria dos homens. Mas não são mantidos voluntariamente e são inseparáveis de sua própria natureza. Eu contaria com prazer tudo o que eu sei, eu nunca escrevo entrada proibida no meu portão. O método envolve segredos. Há coisas que ele não pode dizer, mas isso não é porque ele esteja mantendo segredos. Pelo contrário, os segredos pertencem ao próprio método. Em parte, isso se deve ao fato de que o método é ele próprio uma forma de disfarce ou de vir direto. Thoreau não dá um relato simples e sincero de si mesmo. Aliás, ele dá um relato simples e sincero de si mesmo. Ele apresenta a si mesmo, diz: eis-me aqui. Mas, como ele destaca, explica que seu relato é uma carta de um país distante, uma espécie de carta do exílio, como são todos os relatos. Ele expressa livremente seu coração sem arrependimento, mas não significa que ele não possa dizer tudo. O que nós possamos, por assim dizer, traduzir da linguagem dele para a nossa sem perda ou ambiguidade. Essa é uma das razões dos segredos. Outra razão é que não há um fim para as coisas do coração. A narrativa chega a um fim em algum lugar antes que tudo seja dito. Nós vivemos além daquilo que dizemos ou escrevemos. Thoreau sabe disso. Ele espera isso, ele quer que nós vivamos além daquilo que ele escreveu. Eu posso tornar mais claro o que eu quero dizer, mudando de rumo por um momento e retomando algumas passagens do livro azul de Wittgenstein. A primeira passagem revela o que é central para essa obra na forma de uma parte incidental. Um incidental. Wittgenstein mostrou que várias coisas que nós julgamos necessárias para entender de uma ordem não são necessárias para essa ordem. E tendo mostrado isso, ele se dirige incidentalmente ao leitor. Eu cito: não, eu digo isso. Que isso, ou seja, entender uma ordem fazendo uso de imagem mental não seja possível. Só que expressá-lo dessa forma imediatamente mostra a você que isso não precisa acontecer. Isso, aliás, ilustra o método da filosofia. Até aqui a citação. O mestre David Kantian, mais uma vez, incidentalmente, insiste na sobriedade no uso desse método, quando ele enfatiza o seguinte: nós esquecemos facilmente quanto uma notação, uma forma de expressão pode significar para nós, e que mudá-la nem sempre é tão fácil como é na matemática ou nas ciências. Uma mudança de roupas ou de nomes pode significar muito pouco, mas pode significar muita coisa.
Tem estação de trem aqui, toca num tema memorável em Walden, o da roupa. E o ponto que o Wittgenstein quer destacar é, acho que tu concorda, mostrar que uma forma particular de se vestir ou de ver não é, afinal de contas, necessária, que pode atingir, atingir o âmago, dizer isso, mostrar isso. Fazer essas mudanças nem sempre é uma coisa pequena, uma coisa sem consequências. Formas de ver pode ficar muita coisa e muitas vezes o significa. Então, ao mesmo nos falar sobre nossas roupas, não perde vista do visto o fato de que para muitas pessoas as roupas que elas vestem significam muita coisa. Parece até fazer o homem ou a mulher. Quando ele desafia nossos dogmatismos em termos de roupa existencial, você sabe o que ele está nos desafiando pode significar muita coisa para nós. Talvez signifique tudo. O remendão remendado. Sim, mas gentilmente, eu quero que você se preocupe com suas roupas, sua forma de ver, mas não tratando te forçar a viver a roupa que ele escolheu para você. Pode ser que tudo que você precise fazer, na verdade, seja usar suas roupas antigas num novo espírito, colocar o seu casaco velho no seu coração renovado, ou você tenha que comprar roupas novas sem comprar a ilusão de que você renasceu, sem comprar uma distinção entre sua aparência e sua realidade. Por outro trabalho para nos libertar da noção de que a vida que temos seja compulsória, que não há opção nós viver essa vida. Nós não temos que comer, beber, nos vestir ou trabalhar como fazemos. Nós temos que nos alojar como fazemos. Nós lemos o que foi escrito muitas vezes nos mostra imediatamente que a vida que nós temos não precisa ser a vida que temos. Não quer dizer que mudar a vida. Então, não quer dizer que a vida seja fácil, não, assim como não é fácil fugir da redoma de ver do caça-moscas de Wittgenstein, mesmo depois que a conhecemos. O problema com as caça-moscas que preocupam é que elas, como a de Wittgenstein, nos enredam, usando-nos para prender a nós mesmos. A saída de um caça-mosca sempre está aberta em uma garrafa, mas nós não saímos porque não desejamos sair, ou porque nos recusamos a sair, exceto sob nossas condições. O problema não é alguma estreiteza no gargalo da garrafa, e sim nossa própria obstinação. Ninguém pode escapar de uma garrafa caça-moscas para mim. Meu cativeiro, tristemente e felizmente, é meu próprio cativeiro. Tristemente porque eu não posso emprestar ao plano de fuga de outra pessoa, embora possa ser inspirado por ele. Infelizmente, já que a garrafa caça-moscas é, em certo sentido, eu mesmo, a minha garrafa. Eu não posso ficar preso numa garrafa. Mas tem gente mais desonesta do que eu, porque a garrafa pode, no máximo, ser tão inteligente quanto eu. De qual forma, ninguém, exceto eu, me obriga a ver a vida que eu estou vivendo. Outra citação de Wittgenstein agora, do livro Razão. Na filosofia, a gente se sente forçado a examinar um conceito de uma certa forma. O que eu faço é sugerir ou até inventar outras formas de examiná-lo. Eu sugiro possibilidades nas quais você não tinha pensado anteriormente. Você achou que havia uma só possibilidade, ou duas no máximo, mas eu fiz você pensar em outras. Além disso, eu fiz você perceber que era absurdo esperar que o conceito se conformasse a essas possibilidades estreitas. Portanto, sua câimbra mental é aliviada e você se sente livre para o uso das expressões e escrever os diferentes tipos de usos dessa expressão. Tecnicitação. O ato de economizar e restaurou sua apreciação conceitual visa aliviar nossas câimbras existenciais, para nos permitir ser livres para examinar o campo de uso de uma vida humana e de ver a variedade nos usos da vida. Thoreau fica nos convidando à deliberação existencial, mas ele não dita a conclusão dessa deliberação. Thoreau flutua como um abelhão e pica como uma borboleta. Minhas desculpas para o Mohamed Ali, que de quase eu emprestei essa expressão. Última sessão, vou tratar da experiência. A compreensão da experiência de Thoreau é radicalmente não redutiva. Ele não impõe restrições a priori no aquilo que é e no que está disponível para a experiência. O mundo se revela a si mesmo, ele revela cores, sons, texturas, gostos, sabores, bem como seres e valores e obrigações. E elas são tão plenamente perceptualmente reveladas como as cores, assim por diante, ainda que de formas diferentes. Nós experimentamos tudo quanto é tipo de coisas, de muitos tipos diferentes, mares e florestas e campos, flores e pessoas, animais, valores e obrigações. Cada uma dessas coisas encontra seu momento na experiência. Então, eu refuso a reduzir a experiência, ele se recusa a emaciar a experiência, a despovoá-la ou esvaziá-la de valores. Então, eu não quero reduzir a experiência ao termelizante brilho daquilo que é dado. Ele se recusa a se apoquentar com uma certeza que isso é boa para
aprisionar os epistemologistas nas trevas exteriores. Ele se recusa a conceber de seu corpo, de seus sentidos, como dispositivos biológicos para coletar informações, como se meu corpo, meus olhos e ouvidos e nariz e língua e mão fossem simplesmente uma espécie de spyware. Foi um naturalista sem paciência para o naturalismo, assim como esse último termo entendido na filosofia contemporânea. Eu quero desdobrar essas afirmações um pouquinho. Thoreau nos refamiliariza com nossa fé perceptual e suas opacidades. Estou emprestado de Merleau-Ponty. Caracterizando essa fé perceptual, Merleau-Ponty escreve o seguinte: nós vemos as próprias coisas. O mundo é o que nós vemos. Fórmulas desses tipos expressam uma fé comum ao ser humano natural e ao filósofo. No momento que ele abre seus olhos, eles se referem a um profundo conjunto de opiniões mudas implícitas em nossas vidas. E Merleau-Ponty escreve o seguinte na margem: a noção da fé deve ser especificada. Não é fé no sentido de uma decisão, e sim no sentido do que está antes de qualquer posição, animal e fé. Tudo foi. Merleau-Ponty aqui nos fornece uma forma para algo que o próprio Thoreau deixa não formulado, mas não omite em Walden. De fato, essa fé está subjacente a todo Walden, está subjacente a cada palavra, a cada folha de grama e a cada folha caída. Thoreau não tenta formular a fé exatamente, ele não tem interesse em formular essa opinião muda, não. Ele simplesmente se baseia nessa fé e nos conclama a voltar para ela sempre de novo. Ele nos apresenta as próprias coisas. De volta às próprias coisas é um lema tão apropriado para a economia de Thoreau quanto é para a fenomenologia. Merleau-Ponty passa da fé para a opacidade. Eu cito de novo: o que Santo Agostinho disse a respeito do tempo, que ele é perfeitamente familiar a cada um de nós, mas nenhum de nós pode explicar isso a outras pessoas, deve ser dito a respeito do mundo. Esse é o jeito como as coisas são, e ninguém pode fazer nada a respeito disso. Ele é ao mesmo tempo verdadeiro que o mundo é aquilo que vemos e que ainda assim nós temos que aprender a ver o mundo. Até aqui a citação. Eu concordaria com isso, tenho certeza. O Walden nos ensina a ver o mundo que vemos. Os mesmos itens em que nós temos nossa fé são opacos. Como é o ato de olhar ou de ver. Mas essas opiniões não devem ser nem ignoradas, nem devem ser transformadas em razões para ceticismo. Nós confiamos, porque já confiamos e não podemos parar. Esta fé é comum à pessoa natural e ao filósofo. Nada que o filósofo faz, no momento em que ele abre suas olhos até o momento que os fecha, não, por mais convincente pareça ser uma conclusão cética, enquanto é mantida no seu lugar entre suas premissas, ela sempre, nunca, jamais disputa essa fé. No momento em que o filósofo tenta passar a conclusão cética de suas premissas protetoras, a conclusão é eliminada na corrente que avança continuamente dessa fé animal. Isso não significa que o filósofo vá analgar o fato, mas ela vai esvaziar essa fé. Mas o Thoreau tenta transformar esse fato em uma refutação de ceticismo. Tenta chamar a atenção para o fato de quão estranha é uma vida moldada quando ela é vivida com ceticismo. O que se torna de uma vida moldada dessa forma? Será que nós a queremos? Por que haveríamos de querê-la? Que compreensão do argumento e seu lugar na nossa vida poderíamos ter de modo que pudéssemos sentir logicamente compelidos numa direção e essencialmente obrigados a seguir em outra direção? Como é que o argumento pode chegar ao ponto de insinuar entre nós e nosso viver, nossa vida? O que significa que está na situação difícil de estar dilacerado entre uma posição cética e a irrupção de nossa própria vida e da vida do mundo? A irrupção da minha fé animal? Isso não pode ser tratado como uma contradição direta. Aí o absurdo de tentar transformar em alguma forma familiar de refutação. Trata-se de uma autoestultificação existencial obscura, um conflito entre nossa racionalidade estreita e nossa animalidade racional ampla, entre a razão teórica e as exigências da razão prática. Vou apresentar uma comparação útil. Kant, cujo pensamento sobre a teoria prática é um avanço em relação aos seus contemporâneos e sobre muitos nossos, era da opinião de que a pessoa que teria negado a existência de Deus era culpada não de um absurdo lógico, uma contradição, e sim de um absurdo practicum, de negar teoricamente o que é praticamente necessário, uma condição da ação racional. Mostrar que uma pessoa enfrenta essa situação difícil não é uma redução, pelo menos não como a entendemos normalmente, mas é uma forma de escrever a autoestultificação existencial da pessoa. Uma pessoa assim é essencialmente instável. Ela ouve o
clamor da fé perceptual, mas então pode no máximo só consegue um tipo gaguejante de fazer. Eu não estou sugerindo que você esteja propondo um absurdo prático, mas ele está nos pergunta o que queremos fazer a respeito dessa situação. Estar preso num absurdo prático, uma espécie descrita por Thoreau, não é manter uma crença conjunta que seja necessariamente falsa. Mesmo a reivindicação cética que o Newton não quando preso nesse absurdo prático, não pode ser chamada exatamente falsa. E também não é exatamente o caso que ele esteja exatamente negando uma condição da ação racional. O problema é que, em certo sentido, é a posição que a pessoa ocupa em relação a essa pretensão. Ela não crê realmente nessa pretensão, mas também não a nega. E não realmente deixa de crer nessa pretensão, nessa reivindicação. Digamos que ele ou ela creia erroneamente nessa razão. Então, essa creia errônea é algo obscuro entre crença e negação. A crença errônea é, como eu disse, existencialmente instável. Uma pessoa assim nega sua fé quando está em certos tipos de contextos, como uma certa aula na segunda, na quarta, na sexta, à 1 da tarde, mas a vivencia no restante do tempo. Uma pessoa assim nega sua fé em momentos sérios em relação com outros seres humanos, mas então a retoma quando está, o estado de ânimo fica mais leve. Vou dizer de novo que estar preso numa situação difícil assim não refuta esse ceticismo, mostra assim que o cético se contradiz. Então eu quero que nos perguntemos a respeito de nós mesmos. O que estamos fazendo e por quê? Por que nossas vidas fervilham de crenças errôneas? Por que que somos tão mornos? Por que somos agitados para lá e para cá? Então não pode nos obrigar a nos preocupar com nossa integridade existencial. Só sempre podemos dizer ou falar certas palavras em nossa sala de estudos e perder todo o contato com ela ao jogar bilhar. Assim eu admito é a vida. Assim eu admito é muitas vezes a minha vida. Você pode se posicionar na filosofia onde você não consegue se posicionar na vida ordinária. Não pode separar você e não pode mostrar como você é racional ao fazer isso. A crença errônea não pode ser corrigida por argumento, se é que é corrigida. Sua correção exige de nós uma abordagem que não é mais central na filosofia, embora ela permaneça presente em certas figuras discrepantes como Thoreau, Kierkegaard, Wittgenstein e nos antigos, principalmente Platão. A gente pode falar, chamar isso de psicologia. Nós precisamos é nos arrepender e não ser refutados. Só que você escreveu isso da seguinte forma na República. Eu cito, quando o início é aquilo que a gente não sabe, e o fim, e o que aparece no meio é nos retirados do que não é conhecido, que artifício existe para tornar essa concordância de conhecimento quando o olho da alma está realmente sepultado num pântano barbárico, usando as artes que descrevemos como assistentes e ajudantes numa virada. Por hábito, nós as chamamos tipos de conhecimento várias vezes, mas eles exigem outro nome, um nome que seja mais luminoso do que opinião, mas mais embaçado do que o conhecimento. Platão, como sempre, nos encontra quando ele está voltando de onde nós estamos indo. A crença errônea, o estado da alma, quando seu olho está sepultado num pântano barbo, exige um tipo diferente de tratamento do que faz a crença errônea. A crença errônea é um dilema espiritual, um lamaçal de dizer, por assim dizer, mais do que um erro filosófico. A forma de dizer isso não é dizer assim, algo comum. Bem, isso é um daqueles lugares onde a nossa animalidade se afasta da nossa racionalidade. O que você está chamando de absurdo prático não é um momento quando a minha fé animal se afasta de meu ceticismo teórico racional, quando a animalidade segue uma direção e a razão a outra. Para alterar o Fulker, viu? Animal de razão, isso é a causa da autodivisão, mas não é isso que eu estou, no aspecto que eu estou ressaltando. Não é isso, acho que não é isso que eu estou fazendo. Não há nada em nós que seja meramente animal, embora isso não torne tudo em nós estritamente racional. É um preconceito dos filósofos acharem que a nossa racionalidade e animalidade possam começar em lugares diferentes. Ou que nossa animalidade fique por trás ou abaixo da nossa racionalidade. Não. Nenhum deles começa ou termina num lugar diferente do outro. Nós somos racionalidade encarnada, plenamente racionais e plenamente animais. Razão encarnada. Nós não podemos conceber nossa animalidade sem concebê-la como racional ou vice-versa. Nós vemos, por exemplo, não meramente como um animal vê, sim como um animal racional faz. Isso faz parte do que Merleau-Ponty está buscando nas páginas iniciais do visível e do invisível, quando ele destaca que nós vemos o mundo, as coisas em si mesmas, e ainda assim o ato de ser é nosso. Só um animal racional pode ver o mundo em um ato de ver que sabe
que o ato pertence a ele. Só um animal racional pode experimentar o mundo no ato de experimentar que sabe que pertence a ele. Essa minha idade do meu ver e do meu experimentar não é algo que possa ser apreendido de uma forma fácil. Essa é a opacidade do ver e do experimentar. Experienciar. Até precisar aprendê-lo numa terceira pessoa, transformo a minha idade em fato espacial. E assim, não é mais fiel à fenomenologia da experiência. Tentativas de aprendê-lo na primeira pessoa saem melhor, mas muitas vezes não saem bem. As tentativas tornam a minha idade da minha experiência numa minha idade dos objetos da minha experiência e nos becos sem saída de dados sensoriais ou dos qualia. Como é que a experiência pode ser minha se nenhum de seus conteúdos é meu no sentido relevante? Como é que meu ato de ver pode ser o ato de ver as coisas mesmas e ainda assim ser o meu ver? A dificuldade é manter esse fato em vista sem ser forçado nas estratégias ilegítimas de explicá-lo ao mínimo exato. Essa é a nossa fé perceitual e sua opacidade. Temos que conviver com ambas, só pena de perder de vista o mundo e perder de vista nós mesmos. O ponto primordial que eu estou tentando ressaltar aqui é que o Walden que na superfície de Walden, Thoreau está nos vendo como animais racionais. A racionalidade é, em primeiro lugar, prática. É isto que ela é, para que haja uma interpenetração completa do racional e do animal. Nos aperfeiçoar como animais racionais significa compreender que a razão teórica é secundária em relação à razão prática. A razão prática, ou as distorções dela, encontram expressões em nossas próprias vidas, em nosso viver da vida. O problema das outras mentes é o problema da razão prática e não da razão teórica. Essa é a lição que os filósofos tão diferentes quanto o Rolf Pattenberg e Wittgenstein e Cavell tentaram trazer à tona. Isso significa que o problema é resolvido por nossas ações e na ação. E isso é um assunto difícil e complicado. Eu não quero me dar a impressão de que eu tenha refletido sobre isso exaustivamente. Certamente eu não fiz. Eu não quero sugerir que eu esteja plenamente confortável com isso ou com suas consequências, que eu acho que são bastante radicais. Algumas de vocês vão se lembrar que há uma ótima passagem quase no final do texto de Cavell sobre disponibilidade, onde ele descreve o método de Wittgenstein em conexão com o de Freud. Ele fala sobre métodos como sendo profundamente práticos e negativos. Isso se aplica também ao método de Thoreau e de Walden, que nós temos que ouvir a palavra negativo da forma correta, que também é o caso de Wittgenstein e Freud. Então, eu estava trabalhando negativamente contra o nosso ceticismo vivido, contra o ceticismo a respeito de nós mesmos, de que nós somos, que está inscrito na própria forma como pensamos sobre nós mesmos, e está inscrito na própria concepção da nossa relação entre a teoria e a prática. Ao teorizar a prática como fazemos, nós retiramos nossos problemas práticos, os problemas da vida, do único contexto em que eles podem ser enfrentados. Nós os utilizamos de tal forma que, libertando nossas culpabilidades, também impede uma solução efetiva deles. Só um animal praticamente racional pode entrar nessa situação difícil. A racionalidade prática só está aberta para um animal racional prático. Nós temos que nos tirar de volta de nós mesmos, temos que atacar e derrubar nossa vida sem necessariamente desesperar. Temos que reconhecer o quanto distorcemos nossas vidas ao teorizá-las, como completamente obscurecemos nosso coração quando tornamos servos da razão teórica e não da razão prática. Como falou César, em vida sem princípio, não existe algo assim como uma sabedoria não aplicada à vida. A razão não é um gênero, de tal forma que a teoria e a prática sejam duas espécies desse gênero, pelo menos não da forma como normalmente concebemos um gênero e a espécie. Mas, por exemplo, a razão prática não é, absolutamente não é uma espécie da razão teórica. Digamos, a razão teórica mais a aplicação de alguma espécie. Não, a razão teórica e a razão prática são determinantes do determinável, da razão. E não podemos apreender a razão a parte de seus determinantes. A distinção entre as duas não é realmente teorizável, no sentido de que nós podemos pensar que ela é numa imagem diferente da relação. Uma das tentações experientes da filosofia é a tentação de pensar que a distinção entre teoria e prática é ela própria uma distinção teórica. Uma distinção que nós entendemos teoricamente e não praticamente. Eu quero chegar ao ponto de dizer que a distinção entre as duas é, em última análise, uma distinção que nós só temos uma espécie, a qual nós temos uma espécie de acesso prático. Mas eu não tenho certeza de como posso explicar isso satisfatoriamente. Eu tendo a pensar que a distinção em que a prática e não a teoria tem poder de exposição. Mas eu ainda não tenho condições boas de explicar isso. Ele está definindo um quadro humano em que a razão é escravizada pelas paixões. Hume não pode conceber as paixões, exceto como algo animal, não pode concebê-las como praticamente racionais. No quadro de Hume não há
espaço para a razão prática, como a Thoreau nos apresenta. Eu sei que estou simplificando extremamente, mas o objetivo não é marcar pontos contra Hume, e sim esclarecer a direção do pensamento de Thoreau. Waldman apresenta para a nossa apreciação os seres humanos como razão prática corporificada. Se a razão prática é tornada tridimensional e locomotiva, e ela apresenta nossas vidas como vivida bem ou mal no espaço da razão prática. Palavra final agora. Thoreau escreve para nos despertar. Para despertar as vidas que nós vivemos efetivamente, para nos perguntar por que as levamos ou por quê, porque as levamos e não somos agitados ou arrastados para lá, para cá por elas. Nós confundimos a sonambulância com o caminhar desperto. As sombras, a nuvem, o nada invadem, nos invadem de todos os lados, mas rejeitá-los é finalmente viver de uma certa forma e não oferecer alguma prova do nada, do nada. A fé abrangente para a qual Thoreau nos conclama em Walden não é entendida corretamente como crença sem evidências ou ignorância deliberada na escuridão. É uma forma de viver, de recusar ativamente as trevas, uma recusa que implica o reconhecimento da marca. Como Christopher Blake, o expressor, talvez, afinal, a fé não é crença a despeito das evidências, e sim a uma vida que desdenha das consequências. Uma confiança corajosa no grande propósito das coisas e seguir em frente para terminar o trabalho que está na nossa frente, qualquer que seja o preço. Walden é a grande obra do antinihilismo na história da filosofia. Thoreau diz nada a todo o nada. Ele aposta suas fichas em algo, eu cito, não um nilômetro, e sim um realômetro, como ele espera. Por que que há alguma coisa e não há nada? Bem, não faço a menor ideia, mas há. Há. Vamos fazer o melhor possível disso. Eis-me aqui. E aqui está, Thoreau, com a última palavra por enquanto, embora não haja palavra final, realmente. Eu cito Thoreau para concluir. Eu sou simplesmente o que eu sou. Eu começo a ser isso. Eu vivo no presente, só me lembro do passado e prevejo o futuro. Eu adoro viver, eu adoro reforma mais do que seus modos. Não há história de como o ruim se tornou melhor. Eu creio em algo e não há outra coisa do que isso. Eu sei que eu sou. Eu sei que outro é que sabe mais do que eu, que se interessa por mim, cuja criatura ou cuja semelhança, de certa forma, eu sou. Eu sei que o empreendimento vale a pena. Eu sei que as coisas funcionam bem. Eu não ouvi más notícias. Até aqui a citação. Não tenho certeza, eu tenho realmente uma pergunta, mas eu me interessei por aquela distinção que você fez de duas formas de pensar sobre a racionalidade, prática e teórica. Não como duas espécies de um gênero, e sim como determinantes. É a primeira vez que eu ouço falar dessa distinção. Mas talvez a título de complemento apenas, o aspecto que você quer destacar é o seguinte: eu acho que eu entendo a concepção de racionalidade como uma forma de racionalidade corporificada em Merleau-Ponty, talvez também em Dal, você não citou. Você está sugerindo que tanto a racionalidade teórica quanto a prática são formas de quê? Eu diria, ou assim, formas de estar no mundo, assim, algo heideggeriano. É isso que você quer dizer quando você afirma que é uma distinção que nós aprendemos praticamente, não teoricamente.
ele tem que falar no microfone para viabilizar a tradução. Essa parte da palestra da qual eu tenho menos certeza, porque como eu digo lá no texto, eu não tenho inteiramente clareza sobre até que ponto eu posso chegar a elucidar as coisas que eu disse ali. O que eu estou pensando aqui para lhe dar uma espécie de esquema abstrato para pensar sobre isso é mais ou menos o seguinte: a forma como os poderes do governo americano são definidos a Constituição, executivo, legislativo e judiciário. E o que é interessante sobre essa tricotomia é que o poder judiciário tem o poder de disposição sobre essa distinção. É aquele que decide quais são os poderes dos outros. Então, você tem uma das coisas que é distinguida na própria distinção, que tem uma espécie de poder sobre a própria distinção. E esse tipo de estrutura abstrata, sobre a qual eu falo na parte final da palestra, que eu tento enfocar, mas esse é o esquema que eu tentei usar. Então, o que eu tentei dizer é o seguinte: quando nós fazemos feliz, infelizmente, incrivelmente fácil recair nessa ideia de que a distinção é teoria prática, a tal distinção que o limite entre teoria e prática seria definido pela teoria. É a teoria que nós diz quando estamos abandonando a teoria e chegando na prática. O que eu estou tentando sugerir é que talvez a coisa seja na direção contrária. Mas, infelizmente, isso é o máximo que eu tenho que dizer. Eu não sei, posso detalhar como isso funcionaria, mas uma das coisas que eu disse antes na palestra era, quando falamos sobre o Thoreau lida com os problemas práticos da vida, dizendo assim, eu não tenho muito a dizer sobre essa questão ainda. O que eu tento fazer naqueles últimos parágrafos, e fiz isso muito às pressas, como quase tudo na palestra foi, é tentar encontrar uma forma diferente de colocar, na mesma forma diferente de examinar isso, para que nós possamos começar a pensar sobre o que poderia ser promissor em relação a esse esquema. Ou também, no final dos contos, talvez acabemos rejeitando essa ideia como estava inteligível, porque eu não estou 100% convicto do que eu disse. Então, por isso eu me preocupo com o grau de inteligibilidade do que eu disse. Então, estou tentando resistir a certos modelos padrão de fazer aquela distinção, e uma razão pela qual eu usei aquele linguajar sobre determinantes determináveis, é o que Ford chama generalidade categórica no texto que você mencionou. De qualquer forma, estou pensando sobre a ideia de que se você tem esse tipo de distinção, eles têm dois determinantes de um determinável, os determinantes têm uma espécie de prioridade metafísica sobre o determinável. Então, sobre a apreensão do vermelho e a apreensão dos tons ou matizes do vermelho. E talvez isso se aplique à ciência de teoria prática. A razão pela qual eles estão insistindo nisso, não apenas acontece que na filosofia nós pensamos constantemente que a ciência de teoria prática seja policiada pela teoria, mas nós tendemos também a assimilar prático ao teórico. Claro que se fazemos isso, o policiamento se torna uma trivialidade, porque na verdade é tudo teórico, não é? Só que aquilo que nós chamamos de razão prática, na verdade, é a razão prática que visa alguns objetos diferentes do que aqueles que a razão teórica visa aprender. Então, eu tento resistir de duas formas à forma padrão de lidar com essa distinção. O que significa realmente dizer que a prática poderia policiar essa distinção e como é que isso funcionaria, eu não tenho muito a dizer sobre isso, exceto dizer que me parece que nós estamos pensando sobre isso. Isso talvez seja o tipo de preocupação que Thoreau tem quando ele fala sobre a filosofia seja algo honrável de professar, porque era algo honorável para praticar, porque ele mesmo está problematizando esse tipo de relação de uma forma que nós muitas vezes não percebemos. Está nos conclamando a ser sóbrios e nos perguntemos o que estamos fazendo quando fazemos filosofia, por que que recaímos nesse tipo de profissão confortável de coisas, abandonando a prática. E o que eu estava tentando fazer é encontrar alguma forma de pensar sobre isso, para ver isso talvez mais desconfortável e perturbador do que parece no papel da primeira vez que se vê. Mas como isso, eu sei que isso não diz muito a você sobre essa distinção, e eu não tenho muito a dizer sobre como isso funciona. Podemos falar sobre alguns casos, mas em nível geral, eu digo, eu estou tentando insistir nesse tipo de modelo,
É algo sobre o qual estou pensando, começando a pensar numa série de vários contextos diferentes na filosofia e no meu trabalho sobre, ao pensar sobre Frege e outros filósofos. E como essa distinção diferente poderia lançar luz sobre coisas, como, por exemplo, o problema do conceito de objeto em Frege, por exemplo. Just could you remind you that the questions can be asked in Portuguese because it can be translated to Professor Jolly. Bem, eu tenho uma pergunta. Speaking English. Neste livro de Cavão, há muitos conceitos kantianos. Coloca muitos conceitos kantianos nas palavras. Para mim, isso é um erro enorme. Quando eu vi a sua afirmação, como a compreensão de experiência de Thoreau é radicalmente não redutiva, ele não impõe nenhumas restrições a priorísticas em relação ao que está e não está disponível para a experiência. Bem, eu acho que isso é justamente uma negação do projeto kantiano, não é? Eu gostaria de ouvir seu comentário sobre essa concepção não kantiana da experiência no livro, na obra de Thoreau. Uma das coisas que eu acho que, para mim, é mais atraente em Thoreau é o que eu digo exatamente naquela frase que você citou, que você chamou de concepção não kantiana. Há muitas coisas que Cavell diz no livro, usando Kant para elucidar Thoreau, que obviamente exigiria uma longa reflexão, mas eu acho que a forma correta de ler Thoreau é dizer não. Ele não acha que haja qualquer restrição a priori do que pode ser um objeto da experiência. E quando eu penso sobre isso, sobre essa ideia, eu admito que não é Kant que ocorre para mim em primeiro lugar, e sim outros tipos de filósofos do século XX que achavam que haviam certos limites do que poderia estar disponível para a experiência. Mas eu penso de fato que. Vou formular assim. Acho que falou. Creio que as necessidades, por exemplo, podem ser experienciadas, que é outra ideia profundamente não kantiana. Na verdade, eu leio Thoreau através das lentes e o palestra, se você conhece. Agora me escapou aqui. A obra de Henry Bugbee, que eu codifiquei a obra dele dentro dessa palestra de várias formas para aqueles e aquelas que conhecem esse palavra. E um texto deles que teve um maior impacto sobre o meu pensamento, vocês vão reconhecer como eu o reflito, é um texto chamado The Moment of Obligation and Experience, o momento da obrigação e da experiência. Isso é uma das coisas que ele acha que está correta. Existe um momento da obrigação e da experiência. A obrigação pode ser revelada a você experiencialmente. Não é o que você possa negar, o que você precisa negar o acesso experiencial à obrigação. E certamente eu concordo com isso, eu acho que esse é a concepção de Thoreau nesse sentido, que não se pode, é uma concepção que não se pode realojar em Kant. Então, o Thoreau não pode estar acompanhando Kant neste ponto. Acho que ele não pensa dessa forma. Ele não vai estar interessado em defender o tipo de concepção que Kant tem interesse em defender, para definir o que está disponível para a experiência. Acho que é obrigar a obrigação, o valor, todas essas coisas para Thoreau estão disponíveis para experiências. Claro, essa expressão disponível para experiências tem que ser elucidada, por exemplo. Exige o cultivo de disposições perceptuais de certa espécie. O que está disponível para a experiência não pode ser experienciado por qualquer pessoa, de qualquer forma, em qualquer tempo. Eu quero dizer o que digo sobre a experiência no final, já tendo dito o que eu disse sobre o eterno, o temporal, o individual e o universal, porque eu acho que
tem condições de mudar, alterar o seu modo de imersão nas coisas, é uma disposição que você tem que cultivar, não é algo que esteja aí simplesmente disponível para você automaticamente, por assim dizer. E sim, é algo que vem com o passar do tempo e mediante um certo cultivo. Eu acho que estou dizendo que nós devemos cultivar essa disposição. Então, essas coisas estão aí para ser vistas com o nosso olho animal. E essas coisas não exigem outra coisa senão esses próprios olhos animais. Temos tempo para uma última pergunta. Kant pensa, de fato, que nós podemos experienciar o valor como um fato da razão. É um tipo diferente de experiência, obviamente, não se enquadra no âmbito fenomênico, ou dos fenômenos, mas ele pensa assim. Vou falar um pouco amanhã sobre. Eu, de certa forma, concordo com vocês dois no tocante à distinção entre Thoreau e Kant, mas eu acho também que há uma forma pela qual. Ele tem que falar mais perto do microfone. Ele diz que o século XIX, em sua totalidade, é determinado por essa matriz de Kant. De modo que tudo, de certa forma, está relacionado com Kant, embora seja quase inteiramente rejeitado por parte de todo mundo. O meu professor, um professor meu, costuma dizer: a gente pode filosofar com Kant ou contra ele, mas não sem ele. Então você tem que ter alguma coisa a dizer sobre tudo isso antes disso ser, de a questão estar liquidada. Bem, muito obrigado, professor Kelly Dinjoli. Foi uma palestra muito esclarecedora. We now have a brief break. We'll return at 7:30 then.